Fala pessoal, estou começando mais um vídeo no canal. E hoje pessoal, estou trazendo um vídeo igual uns anteriormente que eu trouxe. Que se minha prima risse, ela ia tomar o banho. E hoje eu estou trazendo mais um vídeo desse, isso aqui parte 2. Então vamos começar, vai ser o seguinte: eu vou colocar uns vídeos engraçados e aí ela vai ter que rir. Se ela rir, ela vai tomar banho. É mesmo, é? Se ela não rir, aí ela vai ter que fazer comigo. E aí eu quero ver se eu vou rir. E aí vamos lá. Eu quero pedir para vocês deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo novo que acontece aqui. Então vamos lá começar o vídeo. Say what you wanna say, I won't go back. What it really means to live like golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They about to see us shine, cause we're golden. They can never break us down, cause we're golden. They about to see us glow, cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. Bom pessoal, ela já tá ali com um copo de água. Então ela vai beber agora e encher a boca d'água, porque na hora que ela, eu soltar o vídeo engraçado que ela ri, ela vai cuspir água com tudo. Então vamos lá começar com os vídeos. Eu vou colocar os vídeos aqui. Se ela ri, ela se arromba. Se ela não ri, quem vai cair na brincadeira sou eu. Então vamos lá, eu vou colocar os vídeos agora pra ela rir. Ela vai ter que rir. Se ela não rir, ela vai fazer comigo, entendeu? Vai ser assim. Vai ser tipo um tipo de retorno. Então vamos lá. Pode começar o vídeo. Eu só quero ver eu molhar o vídeo. Então, ela vai tomar banho, pessoal. Deixa eu pausar aqui. Ela vai tomar banho agora. Dentro do meio. Fica ali. Aqui. Mais pra frente. Aqui. Agora, ela vai tomar aquele banho. Pessoal, não foi dessa vez. Ela não conseguiu me molhar. Então, não. Lá vai água. Simples assim, mais um banho que eu dou nela. Então pessoal, deixa muito like nesse vídeo, se inscreve no canal. E é isso aí, eu vou ficando por aqui. Valeu galera.